Militante Fom Partido Kunto e aposto atelier Jona B, Rihun e Daresin, Simu Posse. Kunto! Corredor Partido Kumane Kabura Sulia Nacional Timor-Leste Kunto, Horácio Borges Borromeu, acompanha o Rússia Instituto Nacional para posse para militantes Fom Reunida Resin e a posto administrativo atulia Zona B, município Hermera. E a tomada posse de militantes de Zura Cata, que se serviço uma casa, de orientação na política Partido União, atufou vitória Partido Kunto e eleição presidencial Tina Noin. Rodilori, presidente Partido Armando Aberta dos Santos, Bahia Palácio Presidencial Aitara Clarandeli. Representante Conselheiro Máximo Partido Kunto, Antônio Villarreal, sente contente, não agradece ba corredor município no posto Sira, tamba hostira no serviço, mas bele lori e marihu nida resin, mas simu posse. Hanesan, primeiro vice-sessante Partido Kumane, Kabura Zunda Nacional de Morua, oin, e a Rai Elisafat, haxolok tebtebe. Tamba hau relembra hias ba kutu, e a tina 2012, quando a mihala operação, especialmente a Rai Erai Elisafat, hau tate tekatak hau aturu deit, korendor munisipu ne emana bema pertinente no excelente atua mutuko e estrutura a nivel nasional ori hala operasaun. No momento hirak nama kunto servizu, ahi ikus mai resulta kadeira rima yon fukun parlamento. No oi, hau hak solok tebtebe, hanesa antecesor, sesante ba e estrutura executivo partidu kumane kabura zundar nasional di Morua, contenti tebtebe, tam oi, e tem serviço uma casa na realização e tem presidente, coordenador partido Kunto município Hermera resulta a estrutura toma resulta até militantes nos simpatizantes na behaturona e estrutura ida na bema há muito reunida recém e ao fiar expectativa para hoje Kunto Semran e Arrai Lisafat urrahu maubona fatbolo. Corredor município Hermera Horácio Borges Borromeu, o seu militante, foi um Sira, até serviço uma casa, no optimista, partido Kunto Semenan Absoluta e aposto Hatulia Zona B. Eu tenho uma expectativa que ataca Hermera, liu posto foi um Irané, Hatulia Zona B, grande que ataca Hatulia Zona B, se produz resultado Irané B que é mais satisfatório, e a festa da democracia não é mais. E a eleição presidencial na eleição parlamentar 2023. Simo Knar Hanesan a líder, nem Hanesan responsabilidade ida, e a força, a coragem, a fear meeting, onde o INSA mobiliza e tem EMA, desenvolve ideologia a partir do conto para a militante Sira, o INSA convence Sira, onde voto para a partir do conto. Além de entregamos atributo Partido União, nessa camisa no bandeira Partido União, ba coordenador Suco Sira e Suco Lima posto atulia Zona B. Antes né, Partido Kunto mos foi na posse ba militantes foi no halo consolidação e a posto administrativo lete forma município Hermera no mos município Sira Seluk. Tuir plano, se halo mos consolidação e posto atulia Zona A no Hermera Vila, Fulan Oin. Agostinho da Costa, Ziemen.